Quarta opção, batata recheada. Preço de venda, R$ 18, a mais barata de todos. R$ 18. Qual que é a média de venda? 50 unidades. Uai, por que que a batata recheada, cremosa, você coloca uma meta maior? Porque o meu processo de preparo é mais simples com a batata recheada. É um processo de preparo mais fácil, tá? É mais fácil de manipular esse prato. E além de tudo isso, a batata recheada é um prato que vende, um dos pratos que a gente tem de degustação que mais vende na função do delivery, tá? Um dos pratos que mais enche a barriga do cliente é a batata recheada. Então ele tem uma venda massiva muito maior. A quantidade de venda dele da batata recheada é muito maior do que os outros pratos. Então, vendendo 50 unidades a R$ 18, no final do dia eu tenho R$ 900. Da minha produção de 50 unidades. Por semana, tá? R$ 900 por dia, vezes 7, eu tenho R$ 6.300 no meu bolso. Na quinzena, R$ 12.600. E no final do mês, eu tenho R$ 25.200 ali de faturamento, beleza? A margem, mas você está falando os números aí, qual que é a minha margem? Pega esse número aí, 30% você teve com custo de produção e 70% foi margem de lucro. Tá? Beleza? Ah, mas aí eu tenho uma loja, eu coloquei uma televisão, eu tenho dois funcionários, aí você vai diminuir na sua margem de lucro, mas você tendo um faturamento já de margem, ficar com no máximo aí, que eu já acho pouco, 50%, já tá bom pra caramba. Se a gente estiver falando de 50%, já tem R$ 13.000 sobrando no seu bolso todo mês, aí eu acho que é dinheiro pra caçamba, tá bom?